Além das atitudes individuais, preservar a natureza e os recursos hídricos passa também por iniciativas da gestão pública. Mas será que estão sendo desenvolvidas ações que garantam a aplicação das políticas do Plano Estadual de Recursos Hídricos? A preservação dos nossos mananciais é o assunto para abordarmos agora com Tereza Cristina Castro. Ela é vice-coordenadora aqui no Maranhão do Fórum Nacional da Sociedade Civil nos Comitês das Bacias Hidrográficas, o FONASC. Boa noite, seja muito bem-vinda numa data tão especial e que merece atenção, merece a discussão e principalmente o interesse do telespectador. A gente já fez esse questionamento, aplicações das políticas do Plano Estadual de Recursos Hídricos, aplicações de políticas públicas, a gente tem isso na prática? Bom, boa noite a todos, né? Parabenizar a TV Guará por tratar desse tema tão importante. E aí você começa a sua fala interessante, a sua chamada, você fala assim, chama todos para uma reflexão. Estamos ou não fazendo o nosso papel? Evidente que cada um tem o nosso papel, né? Tratar da água é um desafio, né? E se cada um de nós não fizermos o nosso papel, fica bem difícil, né? Então a gente vai trazer essa reflexão aqui para nós, você pergunta para mim, né? Como que essa política pública está sendo implementada? E aí eu vou só assim, primeiro apontar que quem não conhece não cuida. Não ama, você só cuida do que você conhece, do que você gosta, do que você ama. Essa política pública é uma política extremamente inovadora, né? Porque ela traz algo nos seus princípios fundamentais para a gestão, né? Para tratar das nossas águas, que são os princípios da descentralização e da participação. Né? Ou seja, o legislador, né, isso foi já em 97, foi muito inteligente, né, onde ele cria uma situação onde, para gestar as águas, nós precisamos ter três atores. Segmento governo, sociedade civil, nós, a qual o segmento que eu represento, e os usuários, né, que são aqueles empresários que têm a água como insumo econômico da sua atividade. E como essa equação está se dando no Maranhão? Né? Eu posso dizer que a gente teve até, fomos recebidos pelo novo secretário, né, de Estado, né, doutor Rafael, que nos atendeu com muita cordialidade. Só ele ter nos recebido é um sinal positivo, nós estamos vendo como sinal positivo, ele ter aberto um diálogo com a sociedade civil. E eu vou te dizer o seguinte, que na verdade nós precisamos avançar. Por quê? O grande desafio é o órgão gestor propiciar esse ambiente de que os três possam estar juntos, sentados à mesa. Setor governo, nós e os usuários. E isso, infelizmente, o Maranhão ainda não consegue fazer isso a contento. Bom, meu segundo questionamento sobre o Plano Estadual de Recursos Hídricos. Isso está em debate, está em construção, já existe, está defasado? Tá, vamos lá. Posso te falar que nós tivemos assento no Conselho Estadual de Recursos Hídricos, né? Por 3 anos fomos conselheiros e naquele momento nós nos deparamos com uma situação muito inusitada, porque nós tínhamos tido, se não me engano, a segunda ou terceira reunião, quando nós fomos deparados para aprovar valores para efetivação do Plano Estadual de Recursos Hídricos do Estado do Maranhão. Aprovar alguma coisa que a gente não conhecia foi impossível, né? E aí, naquele momento, nós usamos de um direito nosso enquanto conselheiro, que é o pedido de vistas, né? Pedimos vistas, só que essa situação não conseguiu entrar num acordo, tivemos que nos socorrer do Ministério Público. E esse assunto foi parar no Ministério Público Federal, porque eram recursos que vinham do Fundo Nacional de Meio Ambiente. Claro. E, naquele momento, o Ministério Público deu 2 encaminhamentos à SEMA, né? 2 sugestões. Ou ela tinha 24 horas para justificar por que ela não iria acatar a sugestão dele, que naquele momento era zerar o plano, retomar todo do início, certo? Por várias irregularidades. Ou então, justificar por que não fazia. A SEMA entendeu que deveria acatar a sugestão do Ministério Público Federal. E aí, naquele momento, voltamos à estaca zero. Né? E agora eu estou vindo da Secretaria de Meio Ambiente, onde eu tive a oportunidade de participar de uma palestra ministrada pelo superintendente, onde ele fala de uma maneira muito, assim, me pareceu, até fiquei assim, um pouco desapontada, confesso, porque ele faz uma leitura muito simples. Pequena sobre os desafios, né? Inclusive do plano, porque isso já passa de 2, 3 anos, né? Nós estamos em 2019. Foi tocado algo com relação, por exemplo, ao Fundo Estadual dos Recursos Hídricos também, que é uma necessidade, é uma garantia
de continuação de um trabalho também? Com certeza, né? O fundo é um instrumento importantíssimo, né? E esse assunto também foi colocado de uma forma muito assim, superficial, né? E isso nos causa os problemas, porque ele estava falando para uma plateia de conselheiros do Conselho Estadual de Recursos Hídricos, que fazem parte da governança. É, nós, conselheiros, no momento nós somos conselheiros do Estadual de Meio Ambiente, mas ambos os conselhos fazem parte da governança da política ambiental do Estado do Maranhão, né? E ambas devem caminhar lado a lado, tanto a política de meio ambiente como a política de recursos hídricos, né? Então a gente fica assim um pouco preocupado, e esse foi um dos pontos de pauta do secretário, mostrar para o secretário que esse nó precisa ser desatado. É, pelo menos já houve o início, com né? Com certeza. Uma conversa no começo da semana com o secretário, hoje já com o superintendente. Uhum. É possível então acreditar que a coisa vai mudar de figura? Com certeza, né? Sem dúvida nenhuma, porque na verdade é muito. Nós não temos intenção, nós quando eu digo, essa questão quando a gente nos socorre da instância do judiciário, já é uma situação limite, né? E nós não somos atores dessa governança para todo momento estar nos socorrendo do Ministério Público, das instâncias do Judiciário. Então, a expectativa, nós temos uma expectativa boa, né, que o novo secretário é um colega, posso chamar de colega, né, somos engenheiros, ele ambiental e eu civil. É, então, eu estou assim, nós estamos apostando todas as fichas para que o Maranhão avance, que é isso que todos nós queremos, realmente. De que forma o FONASC pode contribuir, então, já que já existiu a conversa, existe essa tratação, esse conhecimento e essa expertise, já que vocês são, né, conselheiros? Olha qual foi a nossa proposta para o secretário, né? Levamos uma proposta para ele, lógico. Nós temos alguns assuntos que estão judicializados. Então, eu propus ao secretário o seguinte: secretário, vamos sentar, vamos dissecar todos esses assuntos, certo, que estão judicializados, e esses assuntos se resolvendo a contento, o Fonasco retira todas as ações que estão tramitando junto às instâncias do judiciário. Então, eu quero crer que a gente vá avançar com essa nova equipe do secretário, que a gente consiga entrar num nível de entendimento, né, técnico, onde a gente tenha um olhar maior, que é a gestão das águas do Estado do Maranhão, que realmente precisa avançar. Afinal de contas, como eu estava falando, ano 2019, a política foi criada de recursos internacional em 97, a do Maranhão em 2004. Então, a gente precisa realmente sair dessa mesmice, né, de só os desafios, não, precisamos mostrar, né, que temos essa competência, que temos essa seriedade, essa propositura, né, de sentarmos todos à mesa, dialogar, conversar para que a gente avance. Afinal de contas, nosso bem maior está em risco. Doutora Tereza Cristina Castro, vice-coordenadora do FONASC, nosso muito obrigado. Uhum. E parabéns por levantar essa bandeira em prol da nossa água tão querida. Olha, muito obrigada. Nós agradecemos e parabenizamos, reiteramos nossos cumprimentos à medida que é fundamental a participação de vocês, profissionais da comunicação. Por quê? Um outro nó que nós precisamos desatar também no Estado do Maranhão é levar informação a todos. E vocês têm esse papel. Então, quando vocês abrem esse espaço, é realmente muito importante, é uma visão propositiva. Vocês estão de parabéns. Muito obrigada. Mais uma vez, boa noite.